registrar o canto desses pássaros. Tá, é bonito, hein? Só espero que pegue, né? Espero que pegue o canto deles. E os cancão? Ainda tem a quadro cobra ainda? Tem. Aí caiu, não vou olhar um dia desse, não caiu. Aí o cancão ganha lá, mas eu não fui olhar. E eles acoam qualquer uma, sabia? É. Quando eu sou daqui, bicho, eu já fui. Não deixa nem chegar perto. Você vê a natureza, né? É. Ó. Olha quantos cantos de pássaro diferentes. Várias espécies, né? E o ninho dos gaviões lá de cima? Hã? E o ninho lá do gavião ali? Eu coloquei ele foi embora. Se criaram todos os dois lá no Cacimbão. Eita, foi novo, né? No cacimbão? Essa mãe eu vi ele. Eu sempre vi. Tanto que um dia desse passou os poucos. Só que aí passou lá no rio. Depois voou de novo. Terminou de fazer essa cerca? Hã? O senhor terminou de fazer essa cerca aqui pra lá? É, e porra nenhuma, tá tudo aqui fazer. Tudo aberto aí, já viu ele, né? Antes que sai. E os cajueiros ali? Acabou o caju? Já. Por que você não planta aqui, nesse pedaço de terra? É, tá. Fraco? É. Pouco mais da certo, né?
Assim, tá só o primeiro aqui.